Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje é os highlights, são os melhores momentos das partidas profissionais de CS. Caso você curte esse quadro aqui no canal, não se esquece, se inscreve aqui no canal, sua inscrição é muito importante para a evolução do mesmo aqui na plataforma. Seu like mostra pro YouTube que você curte demais esse estilo de conteúdo, fechou? Deixa de enrolação e vamos pro que importa, são os melhores momentos, bora lá. Do MIBR, vem chegando. Se aproxima, aqui tem o Semen. Enquanto aqui o Sobol vai abrindo fogo, consegue a eliminação pra cima do BRzão, levou o segundo, acaba sendo trocado na sequência ali pelo Oeste. A entrada vai acontecendo, chegou mais uma vez. Semen ali acaba tomando esse dano ali, um pedal ali, um HS a longa distância, mas não foi finalizado. Vou chamar de Summen, tá? Summen. É, melhor, né? Melhor. É. Enquanto aqui, olha só, o Masked fazendo o avanço. Já consegue pegar a eliminação, agora vem pra cima, o safe, agora sim vai tentando tirar o jogador que tá no defuse, ele vai levar o 2, mas aí sobrou vivo ainda, o Masked consegue a eliminação, e o pistol começa aqui o BNZAN, vai tentando aí a trocação, conseguiu buscar ali, o Nash que consegue a eliminação, no meio da Smoke, o Insane pra conseguir capitalizar pra cima ali do Reiko, consegue também aí um duplo abate, e agora parte pra cima com vantagem, hein, venceu o round, vem pra cima agora. Também aí tem toda a cara, consegue ali escapar o jogador da equipe do MIBR, bota a pressão, BRNzão, bom trabalho pra tirar ali o Sobol. O West também buscou a eliminação pra ser no Masked, agora cai a defesa aí o Summen. Não tem nenhum skin de CS no seu inventário ainda? Então entra agora mesmo no CSGO Fest, o único site que liberou $1 de graça pra você aproveitar. Site mais antigo em atividade, diversos jogos pra você se divertir. Mas lembrando, sempre com responsabilidade. Todos os seus profits, você conseguirá retirar em skins. Faça suas trades e escolha a sua primeira skin. Entra agora mesmo pelo link na descrição e utilize meu cupom AliArts, você não vai querer ficar de fora dessa, né? Segue a cal. Começa aqui o embate. Sobol consegue a eliminação, vai rolando a pressão, mas aí uma boa defesa aqui por parte do Anônimo, hein? Pegando então ali os embates na parte do quadrado, começa a evolução e a pesca pra cima do safe. Pescou também aqui o BNZAN, vai conseguindo derrubar todo mundo e agora vai pescando também o Ed. Tentar e deixar, agora vem a flash, mas aí a marcação do safe tava certinha, hein? Conseguiu tirar essa agressividade, agora vem aí pro contra-ataque. Olha só o Sobol. Consegue a eliminação aí pra cima do drop. Tem aqui o Summen. Avançado, safe na troca. Summen mais uma vez aparece e aí ele não erra. Consegue buscar o abate 1x1. Este contra ali o Masked. Vamos ver quem que leva. Vai fazer a abertura do Est. Pode pegar de lado, hein? Vamos ver, vai filerar agora. Levou o primeiro, levou o segundo. Aí o Insane abre as portas. Vem pra cima o Summen. Consegue duas picks ali pra cima dos jogadores da equipe do MIBR. Agora a passagem vai acontecer no plant. Pode ser efetuado. O Summen aí pediu uma flash, vem aí a invasão. Ele vai tentando buscar o jogador da parte do plant, mas aí por dentro, BRNzão aparece e finaliza. Consegue a eliminação. MIBR agora em vantagem 3 contra 1. Tem o Masked agora pra dar pressão, pra vencer o round. Tira a visão, o Summen se esconde. Vem a invasão agora, BRNzão tá fazendo granada e olha só o perigo. Tem que fazer o avanço logo da equipe do MIBR que virou, optou por rotacionar. E agora vem pra cima, vamos ver, porque aí tem jogador ali na parte da rampa, chega também a tropa pela parte do escuro, vamos ver se tem informação aqui do jogador na curta distância, já rolou o backup também, vai chegar agora o West fazendo a abertura, toma o primeiro abate, o Insane faz a vingança, traz ainda esperança, agora vem rolando recuo, Insane levou mais um, o drop vai dando cobertura, é um 2 contra 2, a cobertura do drop, funciona, sobra o Sobol sozinho, vem pela parte do escuro agora, vai tentar aparecer, é pra cima do Insane, tá no pixel fechado, consegue a eliminação, agora o 1x1 ele vai clicando na C4, não tem o que defuse. Serão 10 segundos, então o drop não acredita nessa primeira tentativa. E agora ele vai direto, não vai fazer o fake. Aí, Anônimo comeu mente. Acima aqui o Sobol. Tem que entrar mirado, agora sim vem chegando e a pesca pra cima do Masked. Mas agora não. Aí o Sobol agradece. São duas eliminações. Bate pra terceira, vai tentando a trocação. O drop consegue punir ali o Sobol. Fica num 3x2, o plant acontece. Aqui vai tentando tirar ali o drop. E o Lunatic toma essa bola do West. Na sequência, o Reiko consegue trazer de volta. 2 contra 1. Ele se movimenta, leva o primeiro. Agora no X1 pra jogar contra o Summen. O Summen aí tá pela frente. Vem agora pra tentar buscar. Ele faz a abertura, tenta manter longe. É um AWP, então ali funciona muito bem. A Smoke pra cima agora vai deixando. Vai cedendo um pouquinho de espaço. Espera aí a movimentação. O Summen aí vai tentar buscar, vamos ver, porque agora pode se encontrar, ele passa por cima da Smoke, não viu nada, o tempo tá ficando escasso.
espaço. E aí o drop vai comendo mente no meio do smoke. Mais um Jimbre. E pra fechar. O site apenas de 5-7, hein? Tem aqui o Sobol. Pega a eliminação. Passa de lado. O Summit tá barotado. E pode ser um estrago total aqui. Consegue a eliminação pra ser o primeiro. Agora chama atenção. O Safe já faz a troca. Traz de volta três pra cada lado. Vai rolando aqui o avanço. O Lunatic vai tentando buscar. O Safe tá ali fortinho, pertinho. E aqui tem o Reiko. Vamos ver porque aí o West busca o abate. Começa a complicar pra equipe da Anônimo. Mas aí o Lunatic sai de dentro do altar. Levou o primeiro, levou o segundo. Mas o Safe garante. A batida meio. Chegou aqui o drop. Tentou enfrentar. Agora vem aí o troco. O drop leva um. Tem a dual beleza do BRNZAN. Vai levando o segundo. O terceiro tá pela frente. Vem pra cima. A BRNZAN consegue a eliminação. Ali o Masked. Mais aí a troca do Insane. Que sobra apenas o Masked sozinho. O C4 no chão. Ele vem. Tenta buscar. Mas aí o West finaliza então o ponto. Segura esse avanço da parte da rampa. Chega agora o Lunatic. Levou o primeiro, drop no chão. Aqui a tentativa ali do Safe, perdendo a trocação também pro Reiko. Começa a evolução por parte da equipe da Anônimo. Chegando agora pra cima do Lunatic, olha só o dano. West no meio da smoke, pra tirar o plant. BRNZAN, mas não conseguiu chegar a tempo. Mas agora o BRNZAN, bela bola fazendo o Reiko. Sobrou apenas o Sobol. Vamos ver quem que leva, porque são três jogadores. É questão de tempo até encontrar o posicionamento e no mais padrão possível. Espera aqui o polonês, a passagem acontece. Leva o primeiro West pra cá. BRNZAN posicionado, o Safe já pesca o primeiro, dano colateral ali no Summon. E agora vem pra cima, a flash foi boa, conseguiu cegar ali o BRNZAN que tava avançado. Agora tem aí a tentativa de fazer o avanço fazendo um homicide. Drop já se movimenta, o Lunatic também se posiciona agressivamente. Vem a flash agora pra tentar bater aqui forte. Chegou pra cima o Lunatic, mais aí Insane, duas vezes. A terceira aqui, o pote tá pela frente, marca já através da smoke. Chega incendiária pra tirar de posição. Vai rolando um avanço. Sunny pega um, acaba sendo trocado na sequência. O West pode aparecer a qualquer momento, vai ter a marcação. Ele leva esse. O segundo tá atrás da caixa. Bota pressão agora aqui o West. Chegou mais uma vez. Leva aqui também o Matic. Derruba mais um. É um 3x2. Agora a pressão vem pra cima. O Masked no mobsite tá ficando acuado. Enquanto pressiona também o drop pra vencer essa trocação. Importantíssima. Traz então a parte agora bem pra cima do último. Tem aqui o Masked. Tá esperando o momento certo e vem o BRNZAN. Bela abertura, bela ação. E agora chega pra cima então a equipe mais uma vez, mais o Insane. Duas eliminações. Traz então o round pra equipe. De forma agressiva, sem respeito mesmo. Agora pintou aí na tela do Safe, consegue a pesca pra ser no Masked e agora vem a abertura. O Summit consegue buscar essa eliminação, agora vai enfrentar ali de frente. O Safe, pra cima! Vamos ver quem acerta! E é o Summit que consegue ali. Movimenta mais um pouquinho, o Summit vai mantendo distância. O West vem conseguindo contornar muito bem! Aí, ó, a abertura. Primeiro a vista aí, o Lunatic consegue a eliminação, ele vai levando o segundo também. O drop tá bom. Um trabalho pra diminuir, então. Ali a vantagem, agora chegou pra cima, o BRNZAN levou o primeiro e o segundo aqui consegue fazer a troca. Opa, mas esse retake demorou demais, né? Perdeu totalmente a chance. Agora o ponto fica pra equipe da Anônimo, 14-9. Achei um pouco mal jogado, pelo sempre entendi, né? Tem que viver um pouquinho mais, né? Agora vem a impressão pra cima no West, agora chegando pra cima, vai perder ali o West, mais aí, BRNZAN! São duas eliminações, o terceiro vem aí. É, o Insane já ouviu tudo aqui, a entrada vai rolando pela parte do quadrado, o Masked vai fazendo a abertura e vai ficando de lado, acaba sendo finalizado. A vantagem vem pro MIBR. Vem pra cima, agora tem aqui o Safe. Na passagem pra acertar o Sobol. Consegue buscar o abate, agora sobra pra Pensami. Aí leva o primeiro, vamos ver porque são dois jogadores e ali acerta o drop. O drop tá ali realmente nas últimas. E agora a movimentação, tem o Insane pelo outro lado. Conseguiu escapar mais uma vez, hein? A pressão pra ser o Sami. São dois jogadores pela frente, o drop crava a mira e consegue buscar o abate. Pontaço do MBR mais uma vez. Insane aparecer, abre o pixel, muito bem o Insane. Aí na sequência o Masked leva atrás de volta aqui o West. Na trucação o MBR vai vencendo. Já derrubou o Magic, o último é no Sobol que tá no chão. Aí o tempo vai falar mais alto, mas por pouco ali então o MBR. Mais uma vez, não conseguiu buscar o contato, agora vem aparecendo, vai tentando buscar, tirou o cara da caixa. Chegou, botou pressão ali pra cima. Summit aí faz a troca, agora vem aparecendo o Insane, mas perdeu ali pro Reiko. E agora ficando num 4x3, vamos ver o drop. Drop dentro do mobsite. Possível, né? Um ponto grande aí pra Anônimo voltar a ganhar confiança, né? Flash sendo deixada, duas pra um lado, uma pro outro. Lunatic aqui marcando o posicionamento do meio, agora começa a flash pra dentro do mobsite e a trocação, bem. Levou o primeiro, acaba sendo trocado, drop vai aparecendo também, a troca rola rápido pela equipe da Anônimo. Vem aqui o Insane, no meio da smoke, pra tentar buscar, o Summit também vai ganhando espaço, toma uma porção ali de disparos que vem da parte da smoke. Agora o Summit também vai tomando mais dano ainda. O Insane pega o abate, agora o Lunatic sozinho, vai tomar. Nossa. Essa! O primeiro mapa vai pro MR16.
aqui a galera rushando, só que o MIBR não pegou informação. Pegou sim, agora com o Ash, já pra punir o primeiro. O Lunatic é abatido, agora vem aí a correria lá por baixo. Começa aí a tentar buscar, mas cai no fogo cruzado. O MIBR vai dando engage e aí consegue duas eliminações. Safe, insane, agora o Ash! O Masked traz de volta, mas a trocação fica intensa aqui pela parte do duto. Visão, mas que tá aqui pela parte do duto, pode surpreender. O drop passou ali no mobsite, fecha a porta, clica agora na C4, vai aparecer o jogador. E agora ele vai enfrentando, nesse X1 deu drop! Fica um round com um pouco mais de esperança. Vem aqui pra cima, é BR Nizan. Marcação de Aug aqui no save. O Masked consegue a trocação e ele vai levando os dois. Quebra a defesa lá na parte da rampa. Começa a evolução, então. Chucada na grana do MIBR, que só não vai zerar completamente porque guardaram três rifles, né? Importantíssimo aí essa decisão. Na parte do terra, alguém tem que ajudar essa parte externa, viu, Ed Hunter? Enquanto Insane pegou a eliminação pra ser um Lunatic. Tem um avanço também do drop. Chegando a batida meio, West. Mas vem agora pra cima. Chegou agora o Masked, vai enfrentando e a bala pra cima do West. Encontra a eliminação. Olha só, o C4 onde ficou. Vai tentar buscar passagem. BRNzão, bala não encaixa. O safe pega um e o drop pega o outro. Dava pra fazer um eco só e vai peidar smoke. É, a flash veio, consegue a eliminação. O Insane vai levando dois jogadores. Agora a trocação e deu o Insane de novo. Tem que ganhar informação antes. O tempo vai passando, metade do tempo da C4. Chega a Molotov, na trocação deu West. E aí o round vai pro jogo da equipe da Anonymous. Na marcação aqui o drop. Tenta fazer a leitura, pra que lado vem? Ele vai surpreendendo, tira os dois. Aí o round acabou. Passagem rápida vai ser efetuada pro bombsite. Ah, muita flash acontecendo aqui. O Lunatic já adentrou o bombsite. Enquanto Insane levou dois jogadores. Vai trocando de arma enquanto chegou o Ash também pegando ali o Sobol. E aí um bom contra-ataque agora. Bem, aparecendo ali o Benzão por cima pra tirar então ali o Lunatic. O Masked levou ali o Insane. Mas ficou num 2x1. O save tá paradinho ali na parte do terra. É aquele momento que ele pode fazer a abertura, mas não! A bala encaixa! O Masked vai dando trabalho. Vamos ver por onde que vem ali o Benzão. Que rapaz por fora, mas aí. Deixa progredir. Vai rolando um avanço. Se encontrou ali com o Insane, que manotou muito bem. Agora vai rolando aqui também a passagem. O Insane manota, mas aí o Reiko. Em duas eliminações, aí o safe aparece dentro do mobsite, conseguindo pescar ali o Reiko. E o BNZan também na batida. Chega pelas costas, mas aí perdeu a trocação ali pro Lunatic. Tem aqui o Sammy e também o Ash, que fica ali na Guerra Fria. A Smoke vai acabar. E aí consegue a troca mais uma vez. Um pra um, vem a rotação acontecendo lá pra baixo do... O vidro tá quebrado, então tem a passagem garantida. Agora o safe vai... Aí tentando buscar, viu? Bate a execução. De baixo pra cima, aí a Molotov em deixada pra cima. Safe levou o primeiro, acaba sendo trocado, mas vai aparecer o drop. Levando a melhor, incendeu o bombsite, segura o primeiro. O segundo não! Conseguiu aí buscar o abate, o Reiko. 15 segundos, vai chamar no fake plant. Enquanto vem a movimentação, ele vai levando o primeiro, o segundo tá ali por cima, hein? E agora ficou perigoso, mas não esperava o West. Exato, eu ia comentar isso agora, Cap. Aparentemente o MIBR encontrou aqui a leitura. E olha aí, ó, que beleza. Patinetada pra cima do sol. Rola a inserção, Ash consegue a eliminação. O Insane também derruba aqui o Lunatic. E agora sobra drop também na marcação. A dupla ex-fúria, agora vai rolando a passagem. O safe pesca o primeiro, vai caindo no cruzado. E aí segura o spray, muito bem o drop pra segurar 3. Aí o round fica muito bom pro MIBR. 9x6. Com a aproximação aqui pro lado externo, hein? Rola uma flecha ali por cima. Vem aí o Reiko buscando um combate. O BNZan não consegue descolar a trocação. O Insane faz a troca, hein? Trouxe de volta ali o abate, vem aí o safe. Pela parte da rampa, trocação aqui, Insane. Pedro de 50 em mãos, conseguiu castigar bastante. Agora vem pra cima aqui o drop. Drop vem chegando, agora o safe também pula pra cima. E aí conseguiu a eliminação ali, parecendo o Mario. Tem o Masked, vai aparecendo aqui pela parte da rampa. Busca o abate, o Lunatic também derruba o drop. O round vai ficando complicado, mas aí o Masked tá com a vida no limite. Vamos ver porque ele vai partir pra cima. Primeiramente ali o Lunatic por cima, consegue buscar o abate. A C4 ficou lá por baixo. E agora sobra aí o Insane sozinho no mundo contra dois jogadores. Tá pra trazer, hein, Ed Hunter? Demais, tá coletado. P250 já matou dois, tá confiante. Mas que ele com 3 de HP. É, vamos ver. A movimentação vai acontecendo aqui por parte do Insane. O Insane vai adentrando, o jogador tá escondidinho, hein? Tirou a cara, agora sim foi encontrado. O segundo vai aparecer, o Lunatic ali. Posicionando aqui na parte do painel de controle, passou pulando o drop! Que balaço, e o West! Mais uma vez, aqui o Sammy. Leva um, leva dois, mas o Insane faz a troca. 2x1. Entra a área de bombsite, tá aqui no vidro agora. Ele vai passar, e o Insane! Esse mais um, né? Então... É, C13, depois vai o 14 eco, 15 armado e 16 forçado, né? Então, vem pra cima, tá todo mundo certo. Meu Deus! Olha só, vai encontrando ali a passagem, tem o segundo jogador, o drop vai resolvendo tudo, cara. Pode guardar já. Meu amigo...
nova line do MIBR tá estreando na Nuke. Eles não jogaram esse mapa oficialmente ainda. Então, ele já tá aqui por baixo, hein? Vamos ver se ele viu. Sobe, não viu, não. Consegue a eliminação, acaba rolando a troca aqui agora do Oeste. Pega o abate, vem aí a movimentação, aí o drop tá posicionado bem, chegando aqui a trocação por fora, também BRNZ perdeu, hein? 3 contra 3, drop, a movimentação, chegou no spray, Reiko consegue botar então a vantagem agora pra equipe da Anonymous, mas chegou agora aqui o safe pra levar 2, tirando então agora totalmente a vantagem da Anonymous, já correu o Lunatic, não vai ter retake, e o MIBR chega então no 15º ponto! Estoura uma flash, molotov, abertura, vai pegar o primeiro de lado, a troca rola. O Insane aí foi abatido, mas o safe traz de volta. Instantaneamente aí, na marcação, vamos ver porque aí o primeiro vai passar. Vai acabar sendo eliminado ali pela parte da porta dupla. E agora começa a complicar o round que ele tem que buscar o plant, tá tudo errado, né? Aí não vai vencer realmente, tá muito devagar ali o MIBR, mas aí Anônimo tem vence. Tem bastante então tempo pra trabalhar dessa vez. É, vem pra cima aqui do Sobo. O Sobo conseguiu ali pelo menos avistar o primeiro, manteve a trocação, mas aqui deu o MIBR. São duas eliminações, vai trazendo então a equipe lá pro bombo site da B. Tem aqui o Lunatic, que aí fica também marcando o pixel aqui, West, não! E agora aí complica um pouquinho, hein? Que indecisão, né, cara? Decisão ruim, na verdade, e a modo de avançar horrível, né? Enquanto o BRNZAN puniu ali é o Masked, agora chega o Insano pela parte superior. Trocação aqui contra o Lunatic. Tem o safe pra fazer a troca. 4 segundos pro plant e o BRNZAN finaliza! 16 a 9, o MIBR. Fecha então o segundo mapa. E aí, gostou dos melhores momentos de hoje? Não se esquece, as estatísticas estão aqui para você analisar. Pausa o vídeo caso você queira ver e acompanhar tudo certinho. Sua inscrição e seu like aqui embaixo é muito importante para a evolução do canal. Te vejo no próximo vídeo. Fui!